boys. Vitor, né? Leva falta pra caceta, cara. É o cara que mais leva falta do time, meu Vitor. Get ready, Val, get ready! É, moleque! Tô bonito. Bola, let's go, Ray, let's go! Bem habilidoso. Quase olímpico. Julian! Tem uns três dedos. Tá faltando driblar o goleiro. Sai. Não foi. Não foi. Vitor! Golaço, Vitor! Valeu, Vitor! Golaço, filho! Não, ou seja, não é o Diniz. É outro problema. Vai lá, ele tinha que mais. Se fosse. Tá lá, chutou. Ele só dali. Ele vai fazer ali. Enrolou o molho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Entortou dois ali já. Tocou pra trás. Tu viu que ele. Tu viu dele não? Não vi. Tu perdeu o primeiro. Ele vai fazer ali. Enrolou o molho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Entortou dois ali já. O moleque não dominou, não. Domina. Fecha a boca, ele! Valeu! Ai, good show! Good Jacob! Deu bem demais, hein? Great ball, man. Good shot. Good play, boys. Wick! Wide, stay wide. There he is. Another one. Go. There we go. Custom. Boa, Trista. Boa. Julia. Trista, boa. Cinco. There you go, boys. Tá vendo que ele só chuta pra frente, cara. Pior que o moleque, já viu ele jogando, ele sabe jogar, mas. There you go.
Good, Gavin. Charlie. He's trying to go open wide. Falta não. Ai, outra que o cara me defesaça.